Seu Portangiolo, o primeiro produtor orgânico da nossa região. Nós estamos plantando um feijão lá e ele está granando, né? E nesse momento não pode faltar chuva, né? Então, essa chuva foi muito bem-vinda e eu espero que tenha chovido lá fora. Com certeza, se Deus não, amanhã nós vamos fazer um show lá fora. Eu acho que não tem ambiente melhor do que esse, né, gente? Porque senão ia ser tudo muito igual, estava tudo programado para ser lá, com som de primeira linha, e eu estou vendo que aqui que o som de primeira linha está aqui, ó. Faltou luz, mas os aparelhos do Serginho funcionam. Falta tecnologia! É bateria, é tudo em vibração, mas funciona. Então eu quero tocar aqui com o meu companheiro, que já faz umas três ou quatro que a gente já vem fazendo junto, o Otone, um grande amigo, já toca com todos, com várias bandas aí. Uma é a Pimenta Buena, a outra é a Feijão no Dente. E é, mas como diz ele, é que a banda quer estar na boca do povo, né? Feijão no Dente. Então, vamos começar com uma música do trabalho novo chamado Homem e Menina. Quando vim
para essa terra. Logo me apaixonei e aprendi desde pequenininho que sozinho não se é ninguém. E pra quem quiser carinho, tem que carinhar também. Thank you.